Fala, meus velhos, Panda trazendo para vocês uma espiadinha patrocinada no Forever Pool. Esse que é um jogo de bilhar. Vamos permitir. Que me foi cedido pela Forever. A gente já fez uma espiadinha no Cornhole deles, né? Uma espiadinha no Cornhole, eu gostei. E agora estamos no Forever Pool, que é um jogo de bilhar. Então, essa ele explica aqui, né? O cue ball é a bola branca que você bate para fazer o shot. Lembre-se, é uma falta você derrubar, né? Você encaçapar a cue ball. A Welcome mesma to coisa, né? Forever A Pool. mesmo, With your controller, é o aim mesmo for real. lobby, Over here. né? Que a gente Oh yeah. tem This is where the no fun do begins. original, né? No jogo original. E temos aqui o tutorial como vamos jogar o Forever Pool. E aí fica essas dicas, né? Conforme tá dando o load, né? Se você tiver problemas de mirar, tente escolher o aim assist. Tem um aim assist para quem quer jogar bilhar também. Welcome to the Forever Pool Como se tutorial. mover Listen no up, hall? eh? Welcome. Vamos lá. Ah, no problema. No You look more like a problema. champ, Aqui, isn't it? So montinha. listen up, champ, because I'm gonna Vamos lá, teach you three vai key ensinar skills. How to move around the como se room, how mover. to move around the table, and Tá, how to eu play. estou pronto. Here's how you move around the hall. Aqui a Teleport gente by pushing forward on the pode se controller teleportar, thumbstick. certo? Then release to jump. Aí a gente. Turn by pushing the thumbstick left or right. Beleza. Step backward by pushing the thumbstick backward. Para trás ou para frente, ó. Oh, Vamos baby, aprendendo. Vamos até o coffee bar. I'm so Bem fácil, né? Locomoção padrão de teleporte para quem tá começando no VR. É sempre mais interessante, né? Beleza, chegamos. Visit Coffee Bar. E agora? let's head down to the pool table. Vamos lá no pool table. Olá, gatinhas, beleza? Tudo bem? Como estão vocês? Vocês estão sem pernas. Tudo bem, né? Normal. Vai se atatar, Werneck. Ó, consegui pular por aqui. Beleza. E agora? Teleport by pushing forward on the controller thumbstick, the big spot. Then release to jump. Move around the table by pushing the thumbstick Ó, left or right. esquerda ou direita? Wow! A Look gente at that. consegue mover, beleza? Ok. Practice teleporting across the table and busting those moves, circling around Vamos using dar a your volta na thumbstick. mesa. What's a pool hall without some rockin' Uhum. tunes? You can even play your own playlist. E aqui a gente pode se mover, né? Teleportar. Ó. Pode se teleportar ou mover, né? Mais fácil para você se localizar. You can step away from the table by pushing the thumbstick backward, then come back by pushing forward to teleport back. Tá. Sai, volta, sai, volta, sai, volta. Beleza. Bem fácil o tutorial, Now, né? let's play some pool. But Mão first things dominante, first, here's how direita. to play pool. All you gotta do is aim, walk, and Vamos shoot. lá. Simple. Now, let's sink these four balls, and old Sly will Tá. take you through it. Forward. Hand trigger. Não, essa aqui. Opa. Aqui. Volta lá. Não, é o trigger, né? Pera aí. Opa. Aqui. Trigger. Aqui, ó. Vamos ver. All right, champ, keep holding the trigger and move your rear Olha arm que back legal. before that. One Aê! shot. Beleza. Ó, bem feito o teu sistema, né? Melhor do que eu jogo na vida real, com certeza. Vamos ver. Peraí, volta. Aqui, ó. Nossa, hein, rapaz. Agora ali, ó. Como que? Ah, aqui, ó. Aqui um pouquinho assim.
Moleque, tu é um campeão da. Aí sim, hein? Bem feito a física dele, né? Segura o trigger. Não, ao contrário. Pera aí. Mira, vira tudo. Aí. Muito bem. Peguei a manha já. E agora? Nice shot, champ. Here's how to place the Como coloca a bola? Aim at the table where you'd like to place the ball. Aqui. And pull the trigger. Aqui, ó. Aqui assim. Opa. Não. Calma. Muito bem. Põe a bola branca de novo. The cue ball. Pra cá. Aqui. Boa. Não. Calma. Calma. Aqui. Vai. Muito bem. Bum, é uma só. Pronto. Sucesso. You've got the basics. Aí, time se to go quiser voltar no tutorial, é só ir no main menu e aí você consegue retornar. Até agora, eu tô curtindo o game. É um game... como que eu posso falar? Bem fiel ao que é, né? Ah, eu ganhei uns presentes, ótimo. Vamos ver. Ah, um negócio elétrico. O que é esse? Fazendo de Natal? Ah, os tipo... Ah, tá, esse é o tipo de taco, né? De... Ó, Skinny, Fantastic e Electric. E tem mais. Ah, se comprar o Bound, você ganha mais... Ah, você ganha umas coisas se comprar. Beleza, tá bom. Olha, Status Unlocked. Olha lá. Opa, ganhei os... Game On. Game On. Ainda ganhou as bolinhas. Olha que da hora. E aí, beleza, man? Bom? Tem o multiplayer, tem o single player. Pass and Play, dá pra você jogar multiplayer contra outras pessoas na internet. Single player solo. Pass and Play, se você estiver em casa e quiser fazer um... Não, chama a galera pra jogar junto, aí você passa o óculos pra pessoa e ela passa de volta, né? E o tutorial. Então, deixa eu só ver a lojinha, fiquei interessado em ver aqui, ó. Pick up a cue on your controller when the target. Ah, são os tipos diferentes que eu posso pegar. Tá. Meu nível 1, tenho 51 mil moedas de ouro, né? E eu tenho 8 dos 117, beleza. O que mais? O que eu posso mudar aqui? Ah, são os criadores que aparecem, né? As regras. E ali, o Shot and Pocket Station. Ali o Forever Dights. Tem o Forever Dights pra lá, mas a gente quer ir aqui. Então vamos lá. Que eu vou jogar uma solo. Vamos jogar 8 Ball. Também conhecido como sinuca, né? Aqui no Brasil a gente chama de sinuca. Tem o 9 Ball e o 8 Ball, né? O 8 Ball você vai... quem caçar para as pares e as ímpares, né? Escolha um oponente. O Sly Pockets. Target Lines, Pocket Calls, Shot Clock. Não, isso aqui são as regras mais avançadas, né? Max Target Line, você pode reduzir se você quiser, ó. Você desliga ou deixa ligado. Pocket Calls, você tem que falar a bola em tal lugar, né? Todas ou desligada. É melhor desligada que é mais simples, né? Shot Clock. Ah, quanto tempo você tem para fazer cada shot? Vamos deixar assim.
Ele até explica, né? Target Lines ajuda você a alinhar os shots. Pocket Calls, você tem que falar qual vai ser o pocket, qual a bola. E Shot Clock é um tempo limite, né? Aí o Sly Pockets, ele é fácil. Ele é o coach. Ele vai dar um jogo pra treinar, né? Tem aqui, esse é o primeiro. Então vamos lá. Quem vai começar? Eu começo. Então, vamos... aqui. Espera aí. Mais fácil aqui, assim. Não. Aqui. Aqui. Mira. E a força. Assim. Ah, não derrubei nenhuma. Vai lá, Sly Pockets. Mostra o que você sabe fazer. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo. Ah, não. Pera aí. Aqui mais perto. Aê. 14, então as bolas pares são minhas. E ele tem as bolas ímpares. Até a última que a gente deixa, que é a bola 8, né? Por isso chama 8 ball. Então as minhas são as stripes. Deixa eu ver algum stripe aqui que eu posso. Ali, talvez? Vamos ver. Acho que não vai, hein? Mas. Ah, que triste. Vamos lá, Sly. Aí tem as regras aqui também, né, para explicar como faz, bem interessante. Vou dar uma porradona ali, ó. Aqui assim, ó. Caceta, falta, caiu a bola pra fora. Que bosta. Olha lá, foul. Ah, agora deu fácil, quer ver? Olha, eu ganhei uma conquista, que da hora. Ó, ali, ó. Vamos ver ali. Ah, não acredito, cara. Você pode escolher as músicas também, ó. As músicas pra tocar enquanto você tá jogando. O computador é bem, né, facinho também, né. Ainda bem que veio, que é um coach. Um coach fácil. Vamos ver aqui, ó. Assim, ó. Agora essa bola você faz, hein, coach? Dei de presente pra você, hein? Olha lá. Não conseguiu, meu Deus, cara. Vamos ver. Se eu consigo aqui, ó. Ah, ele até marca, ó, quais são. Pô, tá bem feito o joguinho, hein, cara? Ó, vamos ver. Se eu consigo aqui, ó. Caraca, que horror! Quando jogo é muito simulador, jogo tão mal quanto jogo na vida real. Vamos lá. Sim, senhor, sim, senhor. Vamos ver se aqui eu pego. Ah, quase. Ainda bem que o computador é tão ou quase tão ruim quanto eu, né? Vamos ver. Aqui, ó. Aqui assim, ó. Ali no fundinho. Ah,
Aê, consegui! Foi uma, pelo menos, né? Vamos lá. Teleporte. Ferrou, hein? E ó, não vou ter jeito, eu vou ter que tocar nelas, né? Olha lá, ele vai bater de qualquer jeito. Não, ó, consegui. Nice. Agora é sua vez. Muito bem. Olha querendo me sinucar, que safado. Vamos lá, aqui ó. Opa! Ah, agora deu uma melhorada ali. Vamos ver. Ele não conseguiu derrubar nenhum ainda, que bom. Esse coach, ele é meio ruim, o coach. Você é muito ruim, você não devia trabalhar com isso não, cara. Aqui. Muito bem. Aqui. Já tô pegando o jeito de mais rápido. E assim. Aqui, ó. Aqui assim. Boa. Aê, ó, finalmente conseguiu, bola 1. Vai lá, de novo. Ó, já tá quase empatando, hein? Aqui não conseguiu. Vamos ver. Aqui assim. Vamos ver se eu consigo aqui assim, ó. Ah, não acredito, mano. Que triste. Ó, quase. Ah, agora facilitou pra mim, hein. Aonde? Onde que eu posso pôr? Vou botar ali, ó. Ou aqui, ó. Muito bem. Ali, ó. Aqui. Aqui, assim. Oh, que ruim. Olha lá, errou. Minha vez. Onde eu posso colocar onde eu quiser. Que vai ser aqui assim, ó. E assim. Nice. Falta só duas. Ali. Ali. Vamos ver se vai. Não vai, né? Mas tá quase. Aqui ó, será que eu consigo?
Nice. E a última? Quer dizer, a última não, né? Vamos ver ali. Nossa, perfeito, hein? Parece até que eu sei jogar. E a última. Aqui, ó, assim, ó. Isso, só falando um pouquinho assim. Nice! Yeah! Ah, muito bom! Aí, Hat-Trick Hero. Aí eu ganhei as moedinhas, olha lá. E eu ganhei um novo, liberei, né, um novo. Cara, melhor simulador de bilhar possível, não tem melhor. Se você curte bilhar, se você curte 8-ball, só ficou faltando 9-ball, né? Olha lá, já ganhei um. Não, mas não quero mais, chega, tá bom. E aí aqui a gente pode fazer um pool party, pode fazer os settings, a câmera, ó, invocar uma câmera. O que é a câmera? Ok, save. Ah, ele pode tirar, permitir que ele... É isso? Grab me. Pera aí. Ah, aqui. Ah, que da hora. Dá pra fazer assim, ó. O X tira a foto. Thumbstick. Qual que é o thumbstick? Esse aqui. X. Ah, pra trocar, né? Tipo assim. Aí. Que da hora, mano. E dá pra postar no Discord ainda. Que da hora. Muito bem feito, né? Então vamos ver o que mais que tem aqui. Settings, uma câmera. Dá pra sair do lobby e sair da... Aqui já vimos, né? O câmera. Aqui. Aí, settings. Mudar a língua. E nós temos português Brasil. Olha lá. Voltar. Configurações de movimento. A música. Inclusive, dica para você que for fazer stream, né? Tem música que dá strike, então tem que tomar cuidado, tá? Copyright ID, né? Na verdade. A voz, se você quer ou não a voz. Os efeitos sonoros. E também se você quiser sumir com o seu username, né? Para ninguém ver seu username. Não sei porque você faria isso, né? Então, tá aí, versão, né, do Forever Games. Me contratou para fazer esse espiadinho patrocinada através da Catapult. Este é o Forever Pool. Aqui, ó, vamos ver, ó, como suas configurações sobre ele, Forever Games, né? Aqui tá a galera que trabalha. Parabéns aí pra galera, muito bem feito, muito legal o jogo. Sem drop frame, sem nada. E olha que eu tô gravando ainda e ele tá rodando nativo no headset, né? Não tô usando, não é Steam, não é PCVR, então muito legal, beleza? Então fica aí a dica, se você curte bilhar, tá com vontade de jogar um jogo, este aqui, recomendadíssimo. Valeu? Vou ficando por aqui, este foi mais um Espiadinha Patrocinada, lembrando que eu recebo para fazer esses vídeos. Este provavelmente é o último deste ano, ano que vem eu volto com mais espiadinhas, beleza? Vou ficando por aqui, eu sou o Cristiano Guilherme, também com vocês com o Pano dos Games. Muito obrigado pela audiência e a gente se vê aí pelos bilhares da vida. We are but maggots, writhing in the filth of our own corruption, while you have ascended from the dung of mortality, and now walk among the stars! Ah, you were once man, aye, and as man you said, let me show you the power of Talos Stormcrown, born of the North, where my...